E não sei marchar, né? As medidas de austeridade que estão a ser aplicadas aos cidadãos portugueses em geral, que não apenas aos militares, são demasiado graves e nós, militares, não podemos ficar braços caídos a ver isto acontecer sem tomar uma posição. Nós juramos cumprir as leis e a Constituição da República e temos que transmitir aos nossos cidadãos que podem sempre contar com os seus militares na defesa dos valores e dos princípios que a Constituição prevê. Este governo tem largamente ultrapassado essas medidas da Constituição. Temos um direito, os militares todos, não sou só eu, todos têm o direito com dignidade a ter a sua reforma, né? Porque descontaram. Onde é que está o nosso dinheiro? Eu pergunto, onde é que está o dinheiro que descontamos durante tantos anos? Não é?